Neymar Jr. Merci beaucoup pour venir aujourd'hui ici. Thank you very much. Say welcome Neymar to your new home. The Parc des Princes. How did it go? What was the approach for you to leave Barcelona? People were saying. Nunca fui movido a dinheiro, nunca foi a primeira coisa que eu sempre pensei. A primeira coisa que eu penso é a minha felicidade, né? Juntamente com a felicidade da minha família. E eu estou muito feliz, né? E eu sempre sigo o meu coração, independente do dinheiro. Se fosse por isso, eu estaria em outros lugares. E, bom, o que eu tenho é só lamentar as pessoas que pensam dessa forma. E eu só agradeço ao Paris por acreditar no meu potencial, no meu futebol, e espero retribuir da melhor maneira possível. There's no second Neymar in the world, I tell you the truth. And I want you know, I would love to meet in 2 years, 3 years, and you tell me what's the value today for Neymar in 2 years. And please, double at least.